Inacreditável público do Camisa 21, Camisa do Avesso, está no ar para todo o Brasil, galáxias e afins. E o nosso convidado de hoje é ele, o eterno zagueiro raiz, ídolo colorado. Estamos falando dele, do Índio, que está com a gente hoje aqui no Camisa do Avesso, junto com o MrJack.bet. E aqui também com a gente ele, o nome mais forte do mercado, André Hernan. Seja muito bem-vindo, Andrezito. E aí, tudo bem, Chico? Que convidado especial que a gente tem. O homem tem quase 400 jogos pelo Inter, 15 títulos, se eu não me engano. Yes. É isso? E tem gol pra caramba, zagueiro que faz gol, zagueiro raiz, vamos fazer essa resenha com ele. Exatamente, André, então já vamos até, né, porque agora já é característico, a gente já fez uma vez, então já é característico. Já é. Tem um texto de apresentação pra falar do nosso convidado. Então, ó, o texto é o seguinte: o convidado de hoje é considerado um dos últimos zagueiros raiz que pisaram em um gramado profissional de futebol. O maior zagueiro artilheiro da história do Inter, vencedor de duas Libertadores e conhecido como o Homem Grenal pela torcida colorada. Isso todo mundo já sabe, né? O que pouca gente sabe são as histórias maravilhosas de bastidores do Índio e que a gente vai tentar descobrir hoje aqui nessa resenha. Tudo bem, Índio? Um prazer receber você aqui com a gente. Não, o prazer é todo meu, uma satisfação imensa estar podendo participar com vocês aqui. E vamos tocar a ficha aí para a resenha. Vamos embora, vamos contar as histórias aí, vamos falar de títulos, de conquista. É um prazer imenso estar com vocês aqui. Duas lendas, duas telas. Ô, Índio, eu tô com um bonezinho da Mr. Jack, azul e branco. Você quer eu trocar por esse ou não? Não, por enquanto vamos deixar um pouquinho de lado. Não pode, né? Tá, ficou bem, né, o vermelho? Tá bom, o né? O vermelhinho, tá bom. Sabe, deixa o paizinho um pouquinho mais bonito, mais tranquilo. O vermelho vai dar aquela cor, já que é moreno, né? Deixa um pouquinho mais aliviado. Você não usa azul, Índio? Em nenhuma possibilidade? Olha só, às vezes, mas você sabe que lá no Rio Grande do Sul, às vezes, quando você comprasse um carro azul lá e chegava lá no estacionamento, o pessoal ia brigar, né? Mas, claro, que depois a gente pega, tu sabe que às vezes tem essa rivalidade, né? Mas eu, principalmente no estado do Rio Grande do Sul, independente de ter a rivalidade lá, mas, né, por onde quer que eu ando também, tem muitos gremistas que vão lá também e cumprimenta eu, entendeu? É o respeito, porque às vezes tem a rivalidade, mas a gente tem que ter ali dentro do nosso campo, cada um defendendo, sabe? Claro que tem uns que são mais assim, ah, não, porque jogou do outro lado, outro do outro lado, mas o estado do Rio Grande do Sul, ele sempre me acolheu muito bem, independente assim da rivalidade. Mas tu sabe, né? O coração do pai é colorado, o vermelho, às vezes não, o vermelho fala mais alto. E já teve torcedor do Grêmio pedindo para você jogar no Grêmio? Já. Teve pessoas que falam, né, comentam, né, pô, você deveria ter jogado para nós, né, deveria ter passado. Então, eu sei, tem muitas pessoas que eles entendem também até esse momento da realidade, vem te dar os parabéns pela carreira que tu fez, foi brilhante. E tu sabe que é assim na vida, tem que saber, entendeu, diferenciar as coisas. Mas teve vários já, pô, devia ter jogado na época, brinca. Às vezes eu também tenho uns amigos lá também que pegam para comer um churrasquinho, no final de semana, na casa do pessoal que torce também para o Grêmio. Mas tem rivalidade, tem que levar sempre para dentro do campo, né? Porque o futebol é um esporte que a gente tem que sempre levar o amor e a alegria para as pessoas, não a briga, aquelas coisas que muitas vezes a gente vê aí que às vezes a gente não acha legal, bonito isso. Muito bem. Olha, a gente vai trocar muita ideia com o Índio aqui hoje. Como você está vendo, ó, o boné que o Índio está vestido, MrJack.bet. Hoje, o Camisa do Avesso é by MrJack.bet. O QR Code já está entrando aí na tela para você apontar a câmera do seu celular e você já sabe, né? Onde tem desafio, tem MrJack.bet, esse site de apostas onde você deixa o seu palpite certeiro. Então, ó, cola aqui, ó, no link que está na descrição ou utiliza o QR Code que está aparecendo, MrJack.bet. Onde tem desafio, tem MrJack.bet. Ô, Índio, como é que você começou a jogar bola, cara? Você sempre quis jogar bola desde pequeno, já pensava em ser zagueiro, zagueiro artilheiro? Como é que começou isso na sua vida? Tipo, uma história assim minha é meio diferente, sabe? Eu comecei a trabalhar muito cedo, né, devido a uma infância muito difícil que eu passei, então. E o futebol foi começando na minha vida depois que eu comecei a trabalhar na usina em Maracaí, aqui no interior de São Paulo, né, que eu nasci. E a usina começou a chamar a gente, quando a gente trabalhava, começou a chamar a gente para o futebol, mas eu ia lá por causa da bisteca, final de semana. Aí, mas lá no time que era da minha cidade, o pessoal nunca convidava. Eu, tipo assim, ah, esse não joga nada, esse é um refúgio e tal. Aí eu comecei na usina. E eu jogava na época de ponteiro direito.
Aí daqui um pouco tinha um treinador nosso chamado Seu Te Amo, tu tem que ir pra zaga. Jogar pra zaga, eu comecei a jogar na usina. Aí tem o Vitor, né, que ele jogava futebol na época, me viu um dia jogar. E ele falou pra mim assim, pô, cara, vamos fazer uma peneira. Como eu já tinha trabalhado também de servente na época, tudo, ele falou assim, mas fazer peneira? Peneira, acho que era pra peneirar a terra, pra pedreiro, né? Não, fazer um teste. Aí foi fazer um teste no Horizontino, foi onde que teve que iniciou a minha carreira, a minha vontade, que quando eu comecei a jogar lá, a gente via todo mundo, né, cara, jogando futebol, você acompanhava a seleção brasileira, eu sempre, naquela época, via muito o Júnior Baiano, adorava muito, né, cara, ele jogava demais, aquele cara, e aí comecei a sonhar também um dia para me tornar um jogador profissional. E assim, essa coisa a gente fala do futebol moderno, né? Ah, futebol moderno, zagueiro construtor e tal. Cara, o Índio era um cara que, até pelo fato de você ser ponta, né? Ter a habilidade de carregar a bola, te ajudou a ser um zagueiro. Porque você foi marcado pela raça, pela dedicação, aquela coisa e tal. Mas você era um cara que construía jogada, começava a construção de jogadas. Isso, te ajudou? Foi mais ou menos assim? Tipo, o fato de você ter começado como atacante? É, pode ter me ajudado, sabe? Mas daí o meu professor, o Tião, ele viu, pô, tá muito toscão aí na frente, vai ficar, vai ficar aí, vamos voltar tudo lá para trás lá. Mas claro que mesmo tu jogar na zaga ali, tu chega, porque no futebol isso aí é raiz, tu tem que dar uma chegada. Mas quando a bola também chega no teu pé, tu tem que pensar rápido. Porque no futebol, quando a bola vem, você já tem que saber o que vai fazer com ela. Não dá para ficar dormindo ali, que os caras vêm ainda mais ali atrás. Rouba ali teu porco, já faz o gol, né? A torcida vai te xingar. Mas, claro, com certeza ajudou sim. Alguém te chama de Marcos? Só minha mãe. Só tua mãe? Só minha mãe chama de Marcos. O resto tudo é índio. E de onde que surgiu índio? Porque o teu nome é Marcos Batista Lima, certo? É, Marcos Antônio. Marcos Antônio Batista Lima. É, Marcos Antônio de Lima. De Lima. É, e de onde que surgiu o índio? Então, eu sabe que eu tenho vitiligo, sabe? Meu cabelo, desde pequeno já tem umas branco. Então, eu trabalhava na roça, então era queimado, eu era meio bochechadinho. Aí um amigo meu chamado Pascoal botou o apelido de índio. Então, acabou ficando, entendeu? Muita gente fala que você não tem nada de índio, não parece nada de índio, e acabou ficando. Fomos pro futebol e acabou ficando esse apelido. E você ficou bravo na primeira vez ou você gostou de cara? Não, já gostei de cara, já. Legal, índio é um nome de entendeu? Guerreiro, né? Vamos para caçar, já que sou meio do mato, mesmo caipirão, achei legal ter o apelido. Entendi. Você já teve apelido, André, né? Cara, apelido é aquela coisa. Não, e é engraçado a gente falar isso, porque assim, apelido que a gente não gosta é o que pega, né? Mas aí pegou um que ele gostou. Isso aí eu nunca tinha escutado algo desse tipo. Eu gostar do apelido. Não, pois é, porque eu tive milhares de apelidos e todos eu não gostei. É, então, os que é o que tive. Mais pega. Eu fui apelidado de Cida do Big Brother 4. Não, pegou. Sim. Lembra da Cida, que ganhou o Big Brother 4? Sei, bota a imagem aí. Tá entrando aí a Cida do Big Brother 4. Me chamavam de Cida. Ah, é verdade, parecido mesmo. Me chamavam de Cida do Big Brother 4, não gostei. Ficou durante um tempo. Cajuru me chamaram também durante uma época. Ficou... Cajuru é... Então são todos que eu não gostava, André. Já teve algum apelido, você? Cara, me chamam de anão, não sei por quê. Quem faz isso? Isso aí é babaquice. Tem 1,67m, cara. Para com isso. O meio faz uma diferença pra caramba. Isso. Não gosto. Isso é babaquice. É babaquice. Cara. Não gosto. Não pode não falar. Gosto. Ô, Índio, o que significa ser um zagueiro raiz? É, zagueiro raiz é aquele zagueiro que... Joga até descalço. É, isso, joga até descalço. Naquela época não existia nem chuteiro, não tinha dinheiro para comprar. Ou era, quando eu conseguia, o pai te dava ali um quichute, tu ia para a várzea, joga descalço, igual tu falou. Os caras de chuteiro, aí tu chega, fitão, zagueiro raiz, é isso aí. Eu sempre fui um cara muito, né, raiz aí mesmo, porque eu... Tipo, não sou aquele que tem muita gente que usa creminho, entendeu? Gelzinho. Eu não, já era diferente, então já não... Mas tem um apelido aí que você falou de apelido, eu gostava de índio, porque eu às vezes o pessoal me chamava de Drácula, esse apelido eu descartava. Então, ah, é? Por que te chamavam de Drácula? Eu não tinha os dentes, entendeu? Eu fiquei dente, perdi os dentes muito cedo. Perdi os dentes muito cedo, então esse apelido eu não gostava. Então eu queria fazer a trave, até a minha primeira perereca, quando eu fiz, né? A ponte... E trabalhava, apanhava algodão, depois não tinha o dente, me chamava de Drácula. Pô, aquelas coisas, pô, tem que tampar o buraco. E eu fiz a primeira perereca minha, daí o dentista fez dois amarelos, um vermelho e um branco. Os caras falavam assim, ô índio, tu comeu fandangos, limpa lá, mas ela não tem. Não tinha como limpar, né? Não tinha como limpar. Isso que eu não gostava. E tem umas histórias, que eu jogava futebol, que não tinha dinheiro para fazer implante na época, então isso aí, esse apelido era foda. Ah, não, mas é...
Ah, não sei. Eu não sei. É foda, Dernan? Ou é legal? É foda. Mas você se considera um jogador raiz? O pessoal fala isso de você, mas você se considera? Ah, isso fala por causa disso também. Eu quero um zagueiro mais, tipo, de raça, de determinação, entendeu? Mais focado. Eu considero um zagueiro raiz, sim. Apesar que a gente tem que ter uma técnica, mas era aquele zagueiro que mais chegava, era muito focado, centrado. Ah, isso aí não precisa nem ser raiz, você tem que ser focado, né? Mas é que era determinado aquilo de chegar junto, sabe que zagueiro tem que chegar junto. E você falou assim, ah, pô, das dificuldades, né, do começo da carreira, infância, tinha que trabalhar e tal. Quando é que a coisa começou a ficar boa mesmo? Não foi no Internacional que você falou, opa, agora que já dá para ir no restaurante bacana, ter um carro legal? Foi mais ou menos no Inter ou antes? Já dava para dar um rolê bacana? Não, foi começando assim, porque eu comecei cedo, depois eu tive uma dificuldade, um problema na minha perna também, que quase me tirou, quando eu jogava aqui no Bragantino. E eu fiquei um tempo também afastado, eu tinha uma lesão na perna, sabe? Quase perdi também a perna na época. Então, naquela época, existia o passe da gente, lembra? Uhum. Quando existia o passe, tinha que comprar o passe, eu acabei adquirindo o meu passe. Quase encerrou minha carreira logo aí também. Mas, naquela época, eu tinha um dinheiro, tinha mais um carro, dei e acreditei, porque quase que eu parei de jogar também. Minha mãe, não, meu filho. Não, porque eu já tinha arrumado, já dado uma arrumadinha na casa, que eu morava na Coab. E dali, então, a minha carreira começou. Então, o que acontece? A vida, por isso que a nossa vida tem que ser sempre persistente. Eu acreditei, comprei meu passe, fiquei um desempregado na minha cidade, jogando um varziano. E depois, em 92, tive uma proposta e passando a dificuldade. Para você ver que a minha carreira, eu já comecei tarde, uhum. E depois a minha vida mesmo começou a melhorar, já começou a dar uma melhorada. Quando eu fui para o Botafogo aqui de Ribeirão Preto, né, que o Muricy, na época, era treinador, já me pediu, já começou a dar uma melhorada, já foi começar, né, a ter, porque a gente não tinha dinheiro ainda, jogava nos clubes que às vezes tinha dificuldade financeira, atrasava o salário e tal, mas meu boom, meu estouro mesmo foi quando eu cheguei no Internacional. E você chegou no Inter com 30 anos? É isso, a carreira foi... já cheguei no Internacional com 30 anos, onde todo mundo falava assim, bah, mas não estourou até agora, como é que vai contratar um zagueiro desses 30 anos, não deu certo aqui, não deu certo ali, e eu fiquei dos 30 aos 40, 10 anos lá no Internacional. E o que você pensava? Se o pessoal falava, ah, tá chegando aqui velho, já com 30 anos, o que você pensava? Você pensava que ia ter, né, uma carreira, né, longeva no Internacional? Você já imaginava que de cara você ia dar certo? Não, mas lá no Sul, lá que os caras são corneteiros pra caralho, né? Lá tem que matar o leão, matar os mil leão por dia. É, que isso aí, depois eu fui começando muitas vezes na vida, porque é a vida que a gente tem que acreditar, né? Acreditar na gente, que a gente pode transformar a nossa vida daquele do sonho que tinha lá atrás, do sonho de infância. Então, cada ano, para mim, eu tinha que ir, porque eu fiz contrato de 2 anos. Se eu não fizesse bem, no próximo ano já ia começar a decair. Só que daí eu também peguei um grupo muito bom, e as coisas foram indo, e eu fiquei até os 10 anos. Foi com conquista, títulos, fazendo os gols, e as coisas foram fluindo. 10 anos, 15 títulos, né? É, 10 anos, 15 títulos. É muita coisa. E quantas renovações foram nesses 10 anos? Tipo, cada ano que eles faziam comigo lá, eu nunca fiz assim, contrato de 3 anos, sabe? Sempre foi contrato de dois anos. Tipo, 2005, 2006, 2007, 2008. Então, foi a etapa de 2 anos. É. Foi fazendo isso aí. 5 renovações, então. 5 renovações que eu tive. Daí, por exemplo, assim, no último ano, eu já me preparei também então, para encerrar. Aí, o professor Abel, na época, né, que tinha trabalhado com a gente em 2006, foi deixando eu no grupo, daqui a pouco eu resolvi encerrar a carreira. Encerrar, né? E o corpo também não vai aguentando mais, né? Cabeça pensa uma coisa. É, e o corpo já não vai aguentando. Vai chegando a idade, tu quer fazer aquilo, tu acha que tu tá rápido. É. Talvez tu tá mais lento que uma tartaruga. mas o segredo é... Porque você foi um cara que teve poucas lesões também, né? É, fisicamente, você sempre foi muito forte e tal. Isso faz a diferença, né? A gente viu agora, por exemplo, o Felipe Melo, campeão da Libertadores, com 40 anos. Verdade. E jogando pra caralho. Verdade. Então, até faço essa comparação, né? Mas é verdade mesmo, ele tá aí um exemplo também ali, né? Isso aí, muitas vezes, é já do biotipo do atleta, da pessoa. Eu já vi muitos jogadores, às vezes, jovem, que acabavam machucando, tinha lesão muscular, eu tinha muita dificuldade de ter isso aí. Às vezes, quando eu tinha lesão muscular, eu não gostava de ir no departamento médico, porque se eu ficasse 3 ou 4 dias sem treinar, quando eu voltava, eu sofria muito, então eu gostava muito de treinar, porque eu já estava bem. E se eu ficasse, parece que eu já perdi minha condição física, sabe? Então, muitas coisas eu fazia após o treino, antes do jogo, muitas coisas eu fazia isso.
Porque senão, se eu perdesse a minha força física, aí não era mais o índio que ia estar lá. Ia sentir dificuldade no, nos jogos. A sua panturrilha ainda é um sucesso? É, a panturrilha é um sucesso. É? O pessoal comenta bastante. Quando você está andando na rua, o pessoal pede para ver a panturrilha? Pergunta, o pessoal para. Posso ver tua panturrilha? Pode. Deixa eu ver. Levanta aí. Deixa eu ver. Bota na mesa aí. Bota na mesa. Pode botar na mesa? Pode botar na mesa. A panturrilha do índio é um sucesso. Ela é muito... Mas sempre foi grande sua panturrilha? Sempre. É sempre isso que eu falei. Biotipo, né? Eles trabalhavam de saqueiro, levantava um saco de adubo, levantava uma escada lá e foi fortalecendo a panturrilha. Acho que por isso que eu falo, é o biotipo. É, o Chico fica todo dia na academia fazendo agachamento, pois acha é. Que vai ficar com essa panturrilha. Mas tô ficando com uma bundinha fera. A panturrilha nem tanto. A bundinha mas, fica fera. Mas a bundinha tá fera. Qual que é o grande segredo aí pro pessoal que quer ter uma panturrilha legal, índio? Ah, é treinar bastante. Treina bastante, dá uma ajuda, dá uma melhorada, mas o biotipo também é da pessoa que já nasceu assim, que dá. Mas tem que treinar, tem que ralar, hein, Chico? Tem que ralar. Bom, ô André, nós vamos entrar em polêmica, assuntos polêmicos? Vamos. Não é nem tão polêmico assim, mas perguntar na realidade de clima, né? Falando de internacional, lembrando de 2005, como que ficou o clima no vestiário pós o jogo do fatídico pênalti? Do Fábio Costa, em cima do Tinga. Como é que fica? Como é que ficou este vestiário? Ah, todo mundo muito triste, sabe? Por toda a situação, porque a gente estava fazendo aquela campanha maravilhosa. Era um título que estava ali já para nós, concretizado, né? Quase. O Tinga ia fazer o gol, né? Que acabou o Fábio Costa derrubando ele. Aquilo para a gente depois veio à tona, né? de tudo que acabou acontecendo. Aí que foi, né? Foi uma frustração muito grande. Mas só que o time também soube reagir, né, que no ano de 2006 acabou vindo as conquistas, e a gente tinha que superar aquilo, né, porque tudo que ia acontecer, que era os bastidores, tudo que estava falando, que tinha acontecido, depois veio à tona de tudo que já estava ali armado para acontecer aquilo. Foi uma frustração muito grande de não ter levantado o caneco naquele ano, né, porque eu na época mesmo ter participado das 15 conquistas, a nossa vontade mesmo também era ganhar o brasileiro. Uhum. Que dentro desses 10 anos, aí nós acabamos sendo 3 vezes vice. E o mais frustrante foi aí o ano de 2005. Até hoje, vocês, entre aspas, se sentem roubados? Ah, sem dúvida, não tem como não falar, né? Que foi acontecendo, que depois veio tudo à tona. E o que aconteceu? Acabou tendo isso aí. Aquele título, se for ver, foi do Internacional. É, né, que tem depois também o caso do Edilson, toda a remarcação dos jogos, né, tudo aquilo. Você estava dentro de campo, na hora do pênalti, dentro de campo? Não, nesse tempo eu tive uma lesão, eu estava vindo bem nesse ano, estava até para ganhar a bola de ouro, estava vindo muito bem com meus companheiros, cara, não só eu, todo mundo bem. E eu acabei tendo uma lesão, né, contra o Rosário Central, que era na Sul-Americana, e fiquei um tempo afastado dos gramados, né, cuidando, porque, né, quebrei duas costelas aqui, acabou perfurando o pulmão, então foi uma coisa meio séria, grave, mas eu participei aqui da maioria dos jogos. Tá certo, né? O André, até você, assim, perguntar até para você de apuração, tipo, depois desse episódio de 2005 envolvendo Corinthians e Inter, tipo, até hoje, sempre que tem um Corinthians e Inter, mudou muito, né? Não, muda muito o clima, né? Para sempre, né? Virou uma rivalidade, né? Uhum. Corinthians e Inter, nos últimos anos, depois teve a final da Copa do Brasil, né, 2009, com o Ronaldo, sim, time campeão. Sim. Aí teve toda aquela provocação, depois virou a história do DVD, né, põe no DVD, que a torcida do Corinthians, depois até o telão do próprio estádio, né, colocou lá, põe no DVD. Então, criou-se um clima mais ou menos parecido com o que a gente vê hoje em dia entre Palmeiras e Flamengo, no Inter e Corinthians, né, porque disputavam títulos, teve a história daquele brasileiro. Essa coisa do põe no DVD também incomoda ou não? Claro, claro, tipo, zoando, né? Tipo, zoando, incomoda bastante, mas todo mundo viu, né? Acabou acontecendo, todo mundo viu, não precisava nem a gente falar sobre isso aí, que não foi, que veio tudo à tona. Ô Índio, vamos, né? A gente falou de perda, né? Entre aspas, em 2005, mas agora vamos falar do caminho bonito de 2006. Verdade. O caminho bonito de 2006 tem também uma questão de estar mordido com o que aconteceu em 2005, isso mudar todo o clima, mudar toda a mentalidade de uma equipe para aí sim ir conquistar uma Libertadores, conquistar um Mundial. Como é que foi esse ano de 2006 e dizer talvez que o Abel possa ser um dos grandes caras para ter tido todo esse sucesso?
É que quando acabou acontecendo, no ano de 2005, né, que nós, de toda, acabou acontecendo todas essas coisas, todo o time sempre reuniu, olha, nós temos condição de fazer um ano maravilhoso. Podemos fazer, vir acontecer também e transformar isso em título. Aí começou todo mundo a agregar e vamos batalhar, e vamos lutar. E você vê que depois, quando aconteceu também o título de 2006, nós acabamos também não sendo campeão gaúcho, tá? Que todo mundo começou já também a criticar, mas o grupo sempre muito unido, né? Com a presença do professor, nosso paizão. É, sempre, ó, o time nosso é bom, né? Vamos batalhar, vamos lutar, que eu tenho certeza que vai grandes coisas aí. E começamos. Começamos a batalhar, e naquela ansiedade também, o presidente Fernando Carvalho, sempre apostando em todos os jogadores que estavam lá, porque também é um cara também muito, né, especial também nessa jornada, de ter montado um time. Porque naquela época, se você vê até meio de 2005, quem do nosso time lá era muito conhecido? Né? Poucos naquela época lá também não era tão conhecido, era 3, 4 do nosso time. Então, juntou aqueles um que era conhecido, aqueles outros não conhecidos, e poderemos marcar o nosso nome na história internacional. Entendeu? E aqui, marcando o nome, todo mundo com o objetivo também de crescer na vida, que você vai começar a crescer na vida, começar a fazer novos contratos, se você marcar, se você ganhar títulos, se você, né, fazer gol, você tem que levantar a caneca. Para fazer o teu nome na história, é isso. Então, todo mundo começou a se unir e fomos indo. Nas etapas, não era difícil, não era nada fácil disso. Eu mesmo, voltando de lesão, daqui a pouco, cheguei a entrar no final, tinha acabado de perder também a minha posição, mas o time, existia um elenco muito forte, que vamos buscar. Aí começou a saga para buscar a Libertadores. Tinha que quebrar muita ansiedade também, porque todo mundo viu que a gente tinha condição também de ser campeão, e nós tínhamos que quebrar aquela ansiedade que era de marcar o nosso nome na história. E ali começou. E você lembra, óbvio, de cor aquela escalação do time? Do Mundial? É. Vou falar aqui. É o Klemer, o Ceará, Índio, Fabiano Heller, o Ceará, o Hélio Monteiro, o Edinho, o Alex, o Fernandão, o Iarle e o Pato. É, time bom, hein? É, timão, pra você ver. Depois fomos ali campeão. É um time que criou um corpo, né? Muito grande. Depois até de ter sido campeão, depois nós fomos lá até para o Mundial, onde só a torcida internacional acreditava na gente naquele título. O resto do mundo achava que ia tomar uma sacola de gol. Ia trazer saco de gol embora. Ô, Índio, você sabe que os caras me cornetam aqui. Você falou do Pato, eu lembrei também do Luiz Adriano, né? Que era molequinho, né? Sim. Luiz Adriano é craque? Ah, pô, eu acho ele um bom jogador, meu. Mas não craque? Tipo... Pô, Índio, não me derruba, Índio, porra. Não, mas tipo, cara, mas, pô, cara, ele não posso esconder, igual ele e o Pato, né, cara? Ele e o Pato surgiram lá, pô, dois jogadores maravilhosos. Tipo, mas é craque, Luiz Adriano é craque. É craque. Craque, joga muito. Joga muito, né? E o Pato, você já deu uns tapinha na orelha dele? O Pato, eu dava carona, carona pra ele, até, inclusive, lá em Porto Alegre, eu encontrei o Sidney, que os dois moravam junto. Era moleque. O pai dele, né? Não, o Sidney, pai dele? Não, o Sidney é um outro zagueiro também, que acabou, jogou comigo, foi para fora do país, e eu dava carona, que tinha um empresário deles na época lá, o Índio, morava ali perto, eles não tinham carteira de motorista, e eu procurava dar carona para eles, para levar no treino, porque os dois moravam juntos. Tio da peru escolar ali, dois, né? É isso aí mesmo. Ô, Indião, você falou da final do Mundial, mas antes de chegar no Mundial, final contra o São Paulo da Libertadores, sim, né? Quero saber como é que foi a preparação para essa final. E tem uma história aí famosa que você estava marcando o Ricardo Oliveira. Não joga, você foi marcar o Aloysio Chulapa e você pega o chiclete dele. Que história é essa? É final dificílimo demais, né? São Paulo tinha acabado de ser, né, campeão da Libertadores no ano já... 2005. É, anterior. E tu sabia que era uma disputa de gigante, alguns davam com favoritismo para eles também. Mas por que do chiclete? O chiclete que eu sempre tive um costume também de pegar o chiclete antes do jogo, né? Porque às vezes a boca ficava seca. Então eu botava do lado do canto, quando o time estava atacando, eu ia mascar, né? Eu vi o Chulapa mascando o chiclete. Eu falei, ô Chulapa, me dá um chiclete. Ele concentradão, já me dá um chiclete. Eu falei, você tá doido, menino? Você tá doido? Eu falei, não, me dá um chiclete pra mim aí, cara. Ele perguntou, ele falou, ele conversou pra mim assim, achou que eu não ia chupar, né? Ele me deu, colocou, eu falei assim, você é doido? Você é doido? Então, é as coisas que eu pensava. É a mesma coisa que antes de eu entrar em campo, por exemplo, além de falar do chiclete aí,
Eu tinha uma coisa que o jogo, por exemplo, se um jogo fosse 8 horas, e eu já chegava lá 7 horas, já começava a aquecer. Porque é muita ansiedade, cara. É muita ansiedade, você tem que controlar. E eu controlava assim, tem uns que gostavam de botar o fone, uhum, e ficar ouvindo música. Eu não, eu tinha que controlar a minha ansiedade. Porque muitas vezes jogar futebol, às vezes eu não dormia também à noite. Era jogo, porque quando você vai entrar de campo, você tem que ganhar. É só ganhar, não tem outro resultado. Senão você vai ser cobrado. Então tinha umas coisas, eu gostava de usar o chiclete. Até você pensa que não tem o chiclete para tirar uma atenção também. Tu bota... vai fazendo aquilo, como eu ficava batendo bola antes, então foi verdade, pedi um chiclete pro chulapa, ele me deu o chiclete. É uma maneira de desconcentrar o cara também. É, desconcentrava. Eu usava as outras maneiras também, entendeu? De desconcentrar o pessoal quando eu jogava. Tipo, exemplo. Eu ficava conversando com o cara, tipo, naquela época, cara, que agora tem um negócio do VAR, né? Por isso que eu falo, se eu fosse zagueiro raiz, fosse jogar agora, eu dava um soquinho aqui na costela do cara, a bola tava atacando, eu mexia lá, entendeu? Batia, entendeu? Dava uma cutucada aqui pra desfocar o cara. Batia uma bola, literalmente. Ixi, batia uma bola. Então, tinha que procurar fazer essas coisas. Eu usava isso aí. Ai, cara, eu quase bati aqui no microfone. Mas é porque, assim, André, nós fizemos aqui uma apuração de histórias do índio. Você tem uns amigos que foram nos podcasts e te entregaram, hein? Ah, tá. Eu vi, mas... Tem, não tem? Os caras entregaram. Tem uns caras que entregaram. Então, a gente vai perguntar aqui pra você contar essas histórias, pra ver se é verdade ou é mentira, ou se o pessoal te entregou errado aí, viu, índio? Pode fazer as perguntas? Pode, claro. Vamos lá, então. Ó. O Bolívar falou que você mijava na mãe e passava na cara do jogador. É verdade isso? É verdade isso? Ah, eles também aumentam algumas coisas. Tem algumas coisas que eu fiz, mas algumas aumentam também. O que que, tem de verdade em mijar na mãe e passar na cara do jogador? Não, tipo, às vezes já aconteceu mesmo isso aí. Então, tá com muita vontade ali, o time tá atacando ali, você pega e encosta ali perto do atacante, e tu pega e vai botar, não tem como você pedir, né, pro juiz, para o jogo, que eu vou lá no banheiro, entendeu? Então, uma dessa aí acaba acontecendo, no campo, você vai ter que fazer aonde? Tá certo? É, isso tá certo, eu tenho que fazer isso aí. Acaba tendo que fazer, né? Tem mais uma boa aqui, né? O Alex, jogou contigo, falou que você ia no quarto das pessoas e deixava uma surpresa na privada, é verdade? Meu Deus, o Alex também, para, Alex. Te entregou bonito, hein? É verdade isso? Não, isso aí é o pessoal falar também. Às vezes o pessoal inventa demais. Às vezes o pessoal inventa. Às vezes eu dava descarga e tal. Isso mesmo acontecia de dar descarga, mas achava que deixava lá de sacanagem. É. Entendeu? Eu acabava de esquecer, porque eu concentrava muito com o Edinho, né? O Edinho, que era meu parceiro mais de quarto na época, nós, né? Concentrava, fazia as coisas. O Edinho Bochecha? É, o Edinho, com o cabelo enroladinho, ovelha. Então, mas e isso aí do Edinho, que você usava a pasta e a escova da Edinho? Não, isso então? Aí sim, porque às vezes eu esquecia. O que acontece? Eu deixava muito fazer as coisas em cima da hora. Eu tinha que arrumar a mala, eu tinha que arrumar a hora, então eu acabava esquecendo a escova, entendeu? Sim, já estava trancado lá. Usava dele. É, acordava primeiro do que ele lá, eu olhava a escova. Não vou ficar sem escova, eu só botava a pasta e ia lá e pegava. Aí eu pegava e às vezes secava, mas teve um dia que ele falou assim, meu, você tá usando a minha escova, cara? Porque às vezes eu tô sentindo que a minha escova tá meio úmida, molhada. Pô, dividir quarto, literalmente, tem que dividir tudo, até a escova. Então o Edinho descobriu e começou a esconder, deixar a escova dentro da mala, não botar uma mala no banheiro, não. O Edinho ficou bravo? Ele ficou bravo, acabou de escovando a minha escova, você tá doido, meu? E que história é essa da garrafinha do lado da cama, é verdade? Não, isso aí... Isso é mentira? Não, isso aí não, nunca fiz isso. Nunca fiz mostrar a garrafinha. Isso aí eu nunca fiz. Não, os caras falam que você tinha preguiça de levantar no meio da noite fazendo a garrafinha, John. Então, os caras, eu falei isso... Ele, muitas coisas, ele é aumenta lenda, muito. É lenda, é lenda. Aumenta muito. Desse elenco do Inter, quem que é o mais traíra? Quem que, tipo, mais brincava, assim, sabe, de encher o saco dos outros? Quem que era o cara que mais fazia? Bah, tinha vários, o próprio Alex. O Alex, é? O Alex também é sarrista pra caramba. Eu chegava lá a treinar, por exemplo, de bota, né, de botina, que eu gostava. Ele pegava e jogava minha bota dentro da banheira, queria amarrar minha bota no elevador, no ventilador, quer dizer. Pra dizer, aqui não é clube de rodeio, não, pra tu vir aqui e falar, olha o que eu vou fazer. Eu ia a vez de chapéu. Eles queriam amarrar minha bota, meu chapéu no ventilador. É só porque vocês querem usar esse tênis moderno aí. Então, deixa aí, cada um estilo, entendeu? Mas era zoeira, ele, Perdigão, entendeu? Muitos caras eram tudo sarrista. Então, na hora ali do momento, ali, de estar no vestiário, né, do treinamento. Né? Eu acho que é assim, né, André? Né? O pessoal foi lá e entregou o índio. Agora ele tem... Tá na hora de você dar um direito de resposta. Tem alguma história que você queira entregar aí de alguém que você nunca falou desse elenco do Inter?
uma história boa, Índio. O pessoal vai lá nos podcasts e fala de você. É, pô. Agora é tua vez. Agora é tua vez, né, meu? Duro que eu não lembro meu de ninguém, velho. Você não sabe pôr de ninguém? Foi que eu não lembro. Não lembra. Tá vendo? Esse é amigo mesmo. Até deve ter, André Hernan, mas... Esse é amigo. Né? Esse é amigo mesmo. Até deve ter, mas realmente, né, ele não vai contar. O Andy, a gente tava voltando lá, tava falando de forma física, do seu jeito duro de jogar, né, falamos aí da história do Aloy Chulapa do Chiclete. É, O que fica na cabeça, né, do zagueiro? Porque assim, você falou, pô, dá um soquinho na costela, vai lá, destabiliza e tal. Quem foi o atacante que você mais teve problema para marcar? E se essas tretas, discussão, fica dentro de campo, ou você às vezes leva um pouquinho pro pessoal e quando sai, fica nervoso, fala, ah, aquele cara é um filho da puta mesmo. Cara, eu tive, tipo, às vezes tinha muita treta com o Fred. O Fred, ele falou que eu ia jogar contra ele e já sabia que eu ia comer, entendeu? Vocês se batiam dentro de campo? Se batia muito, porque ia jogar com ele, porque às vezes tu vai chegar um atacante, tem um outro antes, você dá logo uma rapada no tornozelo, tem cara que já atravessa do outro lado lá do campo, vai pra lá, então quando você toca a bola, já não deixa tu chegar no Fred, não, o Fred já dominava, o Fred já dava também cotovelada, entendeu? Já xingava com o Fred, era um grande jogador, né, cara, um grande atleta aí que foi também, mas eu e ele arrancava lasca. O Fred é o mais difícil, já marcou? É, teve vários aí jogadores, mas o Fred, por quê? Porque sempre a gente estava enfrentando direto, então era muito difícil também marcar ele. Por causa desse embate, que ele vinha, tu vinha, ele já escorava, o cara já dava cotovelada. Que eu também, na época, quando eu jogava, eu provocava muito, mas eu não reagia, entendeu? Porque tem um caso ali que fomos jogar com outro Flamengo, era o Obina, atacante na época, eu ficava dando soquinho, o Obina, uma hora, não aguentou, pegou e me deu um empurrão assim, a bandeirinha veio e expulsou ele. Pegou meses de suspensão ainda, que foi um negócio. Só que eu provocava, mas eu não revidava. Não revidava, entendeu? Isso aí que eu fazia. Ainda o Fred, não. O Fred vinha, dava também junto, mas são coisas. Mas depois acabava o jogo, fazia parte. Ah, entendi. Trocava a camisa, estava tudo certo. Isso, trocava a camisa, era a hora do jogo ali. Às vezes você poderia sair irritado naquele jogo lá, se o seu time, às vezes, não conseguisse aquele resultado que tu imaginava. Mas depois, quando se encontrava de novo, era isso aí. Eu sabia que eu ia arrancar a lasca de novo. Não. É, porque assim, né, André, né? A gente jogou bola recentemente, fiz até um gol em você, né? O gol que saiu ontem, inclusive, você ficou meio nervoso comigo. Você levou pro pessoal. Lógico. Você levou um gol meu. Lógico, eu não acreditava tomar um gol seu, né? Fiquei bravo com o meu zagueiro. Nada a ver. Você quer aposentar o zagueiro. Nada a ver. Nada a ver isso aí, cara. Você ficou nervoso comigo. Você levou pro pessoal. Ó, vou mostrar o lance. Então, se tiver o lance para mostrar pro índio, você vai ver. Tem que aposentar o zagueiro. Não, eu vou separar aqui e vou mostrar pro índio. Mais difícil pegar, marcar o Fred ou o Ronaldo naquela final de Copa do Brasil? Ah, cara, mas tu viu, ó, voltando até 2005, tu lembra que aquela bola também, claro, pô, mas o Ronaldo, o que vai falar também, né, do homem? O homem foi fenômeno, né? Acabei tomando aquele dia, mas tu viu, né, que também bateram a bola rolando de novo, mais uma vez. Eu fui cobrir, mas... É coisa do jogo, né, cara? E o homem é fenômeno. Muito rápido, né? É, muito rápido. Acabei tomando aquele drible lá, mas os caras falam, a gente tá procurando a bola até hoje, não passa direto. Mas são coisas que a gente tem que levar para aprender, né? Faz tantas coisas boas, aí tem um que a gente não vai conseguir marcar tudo. Mas é o homem também, mas, né? Mas levar um drible do Ronaldo também é um currículo, né, ou não? É, ah, não sei, não. Acho que tudo que é do negativo, mas não é, não. mas que você olhava o Ronaldo de perto, assim, e falava, meu, esse cara é muito diferente mesmo. Isso aqui, que mais te chama a atenção, né? Ah, a gente sempre acompanhava ele também. Conversei depois com ele, né, cara? O cara também, todo mundo falava que é um cara muito simples. E acompanhava em toda a trajetória da carreira do cara, né? Você vê, quando ele veio e voltou para cá de novo, todo mundo falava e todo mundo via que ele estava acima do peso. É. Mas mesmo assim, o homem tinha uma explosão violenta, né? Acabou fazendo vários gols aí que tipo, às vezes um cara que não tivesse toda aquela habilidade dele, né? O futebol que ele teve, não faria um gol. Mesmo ele acima do peso, ele driblou, fez vários gols depois. Aí quando ele voltou para cá, mesmo estando fora de forma. É. E você chegou a dar uma provocadinha nele ou não? Aí não, né? Não, eu conversava também lá com ele no campo, mas é sério na hora do jogo e tal, mas acabou acontecendo ali aquele lance. Mas ele sempre tenta provocar, né? Tem uns que não caem. É. Quem foi o grande zagueiro do teu duplo, assim? É o Bolívar? Não. Não, acho que eu... Fabiano Heller? Eu, quando eu joguei no Internacional, acho que, tipo... Todo mundo ali, acho que era na mesma qualidade, sabe? Uhum. Saía um, entrava o outro, e sempre mantinha a mesma zaga. Passou entre vários ali, outros zagueiros também, sabe?
muito bom. Nós é porque participamos ali também de várias conquistas, né? Mas os dois, assim, são os caras que eu mais me entrosava, dava certo, sabe? Porque às vezes só de olhar, de cobrir o outro, vai na marcação que eu já vou cobrir, muitas vezes treino. Então eu tive muito mais tempo com eles. Às vezes nós já jogamos também em 2010, era nós três, um saía, o outro entrava, sempre mantinha a mesma postura dentro de campo. Nós três sempre estávamos assim, mas joguei com vários também ali internacional, muitos bons. É claro que você fala do Abel Braga com muito carinho, né? Que é um paizão, é um cara que, pô, dispensa comentários, é um cara espetacular. E é um cara que venceu o que venceu com vocês lá no Inter. Além do Abelão, quem que foi o treinador assim que você fala, pô, esse cara aqui, diferente? Eu sabe que cada um deles eu sempre aprendi, sabe? Porque sempre a gente vai aprendendo com cada um tem uma maneira de trabalhar, né? Cada um é diferente, tem a sua filosofia, a sua maneira de trabalhar. Eu também devo muito ao professor, né, Muricy. Ele, na época, quando eu jogava no Santo André, ele que acabou pedindo minha contratação para o Botafogo. E depois, no jogo também, tem Inter e Juventude, depois que terminou ali o jogo, ele também acabou pedindo minha contratação para o Internacional. Então, daí ele passou, de tudo a gente fazer também um campeonato aí que foi em 2005, depois acabou vindo o professor Abel. Claro que o professor Abel acabamos tendo as conquistas, né, que foi da Libertadores, do Mundial. Depois trabalhei também com o Celso Rotti, trabalhei com o professor Tite, com o Falcão, entre outros aqui, cada um tem uma maneira. Então, com cada um ali, eu aprendi, sabe? Sempre procurei aprender aquele que sempre procurava passar para a gente. Muricy era bravo como técnico? Ele cobrava bastante, né, cara? Você era bastante cobrado? Cobrava. Eu era cobrado, mas eu procurava sempre dentro do treinamento se dar o máximo ali, então, para chamar menos atenção da gente, né? Então, para não ficar toda hora puxando a orelha da gente. Mas cobrava, tem que cobrar. Futebol, assim, é cobrança. Tu vive de resultado, você tem que ganhar. Para ninguém te cobrar, você tem que ganhar. Muitas vezes o jogador vai ficar bravo com a torcida. Não adianta. Se você não ganhar, eles vão cobrar. E o que você evita? Ganhando. Então você tem que ganhar, senão vai ser cobrado. O Índio, você aqui, pelas nossas pesquisas, quando a gente fala de Grenal, você tem 6 gols em Grenal. Estamos certo ou estamos errados? Tá certo. 6 gols em Grenais. Quero saber 35 que ele tem na carreira. 6 gols em Grenais. Sim. Somente em Grenais. Como que era a preparação para os Grenais e quais são, né, se você puder colocar aí, os dois grandes momentos de Grenal? Um para o bem e outro para o mal, que você se lembra. O Grenal, quando você chega, por exemplo, Porto Alegre, não precisa nem chegar lá. Né? Tu sabe da rivalidade, já que é umas rivalidades assim, mais comentadas no mundo. É. Né? Que você vê outras rivalidades, você vê o Grenal é assim. O Grenal, lá todo mundo fala que é um campeonato à parte. E é verdade, lá arruma a casa ou desaba a casa. Ou destrói, né? Entendeu? Então você tem que chegar aí e é diferente. O Chega movimenta muito a semana inteira falando do Grenal. E eu já no primeiro Grenal já participando, você tem que demonstrar ali, que talvez ali é um teste para você ver. Ali é a prova de fogo, entendeu? Tu vai ou não vai. Então, eu comecei também a entrar dentro disso. E lá no Rio Grande do Sul, que é o futebol, lá é mais de pegada. Era aquilo que eu mais sabia, que é o raiz, que é o... Tu chega, é carrinho, entendeu? Você tá focado. E lá, quando tu ganha, no outro dia você quer dar uma voltinha no shopping. Quando tu perde, quer ficar fazer um túnel, cavar e se esconder. Porque eu já aconteceu de estar jogando e não ganhar o Grenal. E eu esqueci, às vezes, de abastecer o carro. E daí eu chego lá, baixar o vidro do carro. Pá, não ganhou ontem, não sei o quê. Tá doido para correr, né? E o dia que a gente ganhou, porque quando eu joguei Grenal, mais ganhei do que acabou acontecendo com o acidente. Agora, tipo, o Grenal que eu lembro foi da época de nós ganhamos um Grenal que era o centenário, que era o 100 anos internacional. Né? E nessa oportunidade eu fiz um gol. Então, que ele também marcou para mim. Claro que, lógico, que todos os gols são importantes. Agora, um outro, assim, que não foi tão bom, eu não lembro. Porque eu mais ganhei e empatei. Mas não tem nenhum que você não lembra? Não lembro. Ah, acabou da gente estar empatando. Teve um Grenal também que eu não tô... Sério, que agora mesmo não estou muito lembrado agora, sabe? De quando nós perdemos o Grenal. Eu só lembro desse aqui, foi o centenário, que acabei fazendo um gol. E foi muito especial, maravilhoso.
cara que fazia o gol, fazia seis, e todos seis foram sensacionais, né? Meu Deus. Nem me fala essa coisa do Grenal empate, que uma vez eu fui fazer um Grenal lá, e aí eu tava cobrindo o Internacional, e aí foi na Arena do Grêmio. E aí, pô, o Inter tava ganhando até o minuto 38, sei lá, e os caras fizeram um gol de empate. Aí, na saída de campo, fui entrevistar o D'Alessandro, falei se eles estavam comemorando o empate. Ah, pra quê? Pra quê que eu fui fazer aquela pergunta? O que que ele respondeu? Você viu o jogo? Você viu o jogo? Que jogo? Como é que é, empate que estamos comemorando? Você viu a atmosfera aqui? O cara era bravo, né? Ele era bravo, né? É o espírito de vitorioso, né, cara? Espírito vitorioso, o cara que quer ganhar tem esse espírito. Mas era bárbaro. Às vezes você conviver com ele é uma pessoa. Ele é chato mesmo, não, assim, no bom sentido. Não é uma pessoa maravilhosa, é? Pessoa que tu. Ele chegava lá também para treinar, tu viu o exemplo que o cara ia para treinar, só que chegava dentro do campo, eu também é um cara de espírito, não quer perder, perde, fica doido, entendeu? Só passou muitas coisas também muito boas pra gente lá. O gringo é espírito de vencedor, espírito de campeão. Mas quando ele chegou foi meio complicado, porque falaram que no primeiro treino a galera não deu uma aliviada para ele. Ah, ele passou. Ele passou uns apuros? Ele passou uns apuros lá. Na chegada? Chegou, vamos ver se o gringo vai aqui firme. Os caras chegavam, e aí é o teste. Às vezes tem cara da categoria de baixo, tem que ver, meu. Chega para um time, o cara chegou já com o nomezão. Mas gostava, era no treino, tu dava para ver se ia brigar contigo ou não. Bora, batia lá, mas é um cara vitorioso. É um cara que nós chegávamos a fazer um teste com ele lá. E o gringo foi aprovado logo no primeiro treino, na chegada. Quem que foi o que fez o teste nele? Ah, todo mundo chegava, o Magrão. Magrão chegava, Bolívar, os caras tudo chegava do gringo. E o gringo, vamos, dava aquela olhadinha tudo, mas era do grupo ali na hora. Então, vamos brigar só com os adversários. Mas a convivência com o D'Alessandro era de boa? Era de boa. Eu nunca tive problema com ninguém no vestiário. Nunca. Nunca tive problema. Nunca vi esse negócio de problema, entendeu? Muitas vezes acontece uma discussão, uma cobrança ali. É pôr em prol do grupo, em prol, né, de todo mundo que quer vencer. Tipo, né, às vezes tem uma premiação para tu ganhar naquele dia lá e ninguém quer perder. É só acontece essas coisas, bate-papo. Às vezes perdeu de um lance daquilo lá que ninguém quer falhar. Acontece que faz parte. Tem que existir a cobrança. E ganhar a Grenal dá um bichinho maior, né? O bicho é mais gordo, né? É o bichinho sempre mais gordo. É. Então o cara quer pá, é hoje, hein? Tem que ir hoje, tem que ir pra cima, porque o bicho vai ser maior. Que time que era melhor? O que venceu a Libertadores de 2006 ou a Libertadores de 2010? Ah, é difícil. Imagina, em 2006 tinha toda a causa da ansiedade, né? Tudo a causa da ansiedade, que não adianta nada você não chegar na final e não concretizar. E todo mundo também queria se firmar. Então, foi dois times assim, diferentes, mas foi dois times que foram montados aí para vencer. Claro que 2006, né, como era todo aquilo, o primeiro, e depois a gente acabou também ganhando lá o Mundial, né, claro que isso aí acaba ficando mais falado assim, tal, mas dois times muito fortes. Né, dois times muito fortes, dois times assim, vitoriosos, que para vencer, para ganhar título não é fácil, é difícil. Sabe o quanto é árduo ali, você trabalhar o dia a dia, passar na chuva, sol, não tem, entendeu? Você tem que fazer todas essas coisas para trabalhar. Então, os dois times tinham tudo isso. Era um time muito guerrido, um time muito unido, e isso aí favorece muito também na hora da conquista. Mas não tem um time que é melhor que o outro, não, Edson? Ah, eu acho que, tipo assim, é diferente, como eu falei, sabe? Mas dois times que ganhou... Dois times que ganhou, claro que, como eu falei, 2006 foi tudo para transformar a ansiedade e tudo, mas dois times vitoriosos se torna, entendeu, para mim, dentro do meu pensamento, do meu ponto de vista. Claro que 2010 a gente não acabou ganhando, tal, mas depois o Mundial, né? Ele pode falar, aquele ganhou, tal, a Libertadores, acabou saindo também dois ou três jogadores na época também, de 2006. A frustração do Mundial de 2010 é... Qual que é a maior, a frustração do Brasileirão de 2005 ou do Mundial de 2010? Ah, acho que dois... O que às vezes você fica tipo, parando para pensar? Tipo, aí também foi diferente. 2005, tipo, foi nós ganhamos, entendeu? Fomos tirados o nosso título por outras coisas que agora acontecendo. Agora, aí daí 2010, né, nós tínhamos tudo uma expectativa também, pelo menos estar na final, mas são coisas que acontece no futebol. Ninguém imaginava. A expectativa era tão grande para a gente afinal, né? E acabou da gente não indo. Claro que a gente fica frustrado, que ninguém quer perder.
e acabou vindo a derrota. Pô, naquele momento, imagina o jeito que virou o ambiente. Não foi na para a final, mas acontece sair com vários times que já acabaram acontecendo. Tem time que foi lá e achou também que ia para a final e acaba saindo. E foi que criou toda aquela expectativa. Foi diferente quando a gente foi a primeira vez. Porque todo mundo achava que a gente poderia ir nem para a final. E já em 2010, achava que nós já estávamos na final. É. E nós acabamos não indo, pai. Então, acaba tendo aquela frustração. E depois você tem que voltar e lidar com ela, né? Porque senão você vai se afundar. O que, que aconteceu em 2010, você acha, para não ter conseguido passar para a grande final? Ah, é coisas, para mim, é coisas de jogo. É coisas de jogo, sabe? Nós tínhamos uma oportunidade de gol. Uma oportunidade, outra oportunidade. Tivemos várias oportunidades que lá de fazer o gol, acabamos fazendo. Aí vai lá, o cara chuta e acaba tomando. E eu já ganhei jogos assim também, que na hora de uma bola parada, tu perde o jogo, tá atacando, o outro time tava atacando contra a gente, daí lá fazia um gol de palada, ganhava de 1-0. Então são coisas só o futebol que explica. Você ainda tem pesadelo com aquele goleiro fazendo aquela dancinha? Ela foi que foda. Lá em Porto Alegre, quando o pessoal faz isso aí, não tem como aguentar, não, velho. Aí fica bem querendo tirar o sarro na gente, a gente... Até hoje, Rita? Manda passar amanhã, claro, e Rita. Até hoje. Essa foi a derrota mais doída da carreira? Essa foi a derrota mais doída. A mais doída. Fica doída, ninguém quer perder, ninguém ganhar. Pô, e tudo, nós poderíamos também ser o bi, entendeu, cara, do Mundial, o bi, aquela expectativa, aí acaba, vai, e não acaba chegando nem na final. Com certeza, essa aí também machuca a gente, né, deixa a gente dolorido, mas tem que seguir. E em 2006, Barcelona, né, na final. Esses jogos, claro, que todo jogador quer jogar esse tipo de jogo, assim, e tal. O que você tem de lembrança, assim, de detalhe, assim, desse jogo, assim, de enfrentar os caras? O nosso grupo era um grupo que tu vê até nos bastidores, né? Que hoje é falado através do Fernandão, de todos que filmaram na época lá, é que você não via ninguém ter dúvida. Ninguém tinha dúvida. Todo mundo assim, nós vamos ser campeão. Filmavam antes do jogo, nós vamos ser campeão. Então eu já sabia da grandeza deste jogo, sabia da dificuldade. Barcelona era tipo a seleção do mundo naquela época. Mas você viu o nosso time, entendeu? Todo mundo concentrado, todo mundo focado, né? Eu vejo o Clemen também contar uma história, que ele ficou bravo, tipo, quando vai passar a mão na taça, tipo assim, essa aqui já é nossa, tipo, desafiando, entendeu? Desafiando que a gente, tipo, ia tomar uns 3-4, é o natural. Mas você vê dentro do vestiário que foi a energia tão grande, nós entrar dentro, todo mundo com... Nossa, com sangue no, sabe, nos pés, nos dentes, tudo aquilo ali. Então, para mim, foi o grande diferencial, foi aquele grupo era muito unido e sabia que nós poderíamos ser campeão, sabe? Então, a união, a força, e não tinha dúvida. Vocês tinham certeza, quando entrar no gramado, que ia vencer o título. Nós poderia até perder, sabe? Mas ia vender a derrota muito cara. Foi que começou, desde o meio tempo. Você vê, o Barcelona não teve tantas chances, assim, como todo mundo achava que ia ser um massacre, entendeu? Teve chance de bola parada, um chute ali, acabou dois chutes ali, e nós jogamos tudo certinho, como aquele que o professor Abreu determinou para nós. Eu adoro esse gol do Inter, André Hernan, porque a narração é muito boa, que ela começa anunciando que depois do jogo ia ter a turma do Didi. Eu acho muito legal. Eu acho muito legal que o contra-ataque é o Galvão fala, daqui a pouco vocês vão ver a turma do Didi e Arley, aí o Gabiru Passo faz o gol. É muito legal essa narração. O Índio, você estava, né, aqui também falando sobre o Fernandão. O Fernandão que nos deixou por conta de uma tragédia, mas ele era o capitão dessa equipe. E eu queria entender de você, que viveu tudo isso com ele, o que o Fernandão representou para você na sua carreira como jogador e o que ele representou nesses bastidores dessa equipe do Inter. Voltando um pouquinho atrás lá do Mundial, sabe, quando a gente foi para o Mundial, sabe, eu sempre usava a chuteira que o clube dava na época, sabe? E daí, quando a gente foi campeão, daí começou as marcas, vinha tudo e mandar para mim, né? Eu falei, mas agora que eu vou lá para o Mundial, vou começar a mandar para mim, né? E eu peguei na boca minha chuteirinha preta, minha tudo pintada. Eu cheguei lá, daí eu tinha um japonês, que ele era o intérprete lá da delegação. Daí ele viu eu e o Edinho, né, de chuteira, que tava nós dois de chuteira preta, não tinha marca. Aí o japonês falou assim, meu, eu tô...
tem um cara, tem um japonês que era o intérprete, um outro japonês aqui, ele quer dar um dinheiro para você, está com chuteira preta aí, mas o número é 39. E eu calço 40, né? Ele falou assim, mas ele vai dar 5 mil dólares. Ele falou, 5 mil dólares? Eu falei, vou jogar com a chuteira, 39. Eu falei, 39, e eu aquele monte de roupa, assim, da marca, sabe? E eu peguei, fui lá e peguei, mas só que a chuteira é 39, meus dedos ficavam assim, ó. E eu pegava, botava debaixo da água, e eu peguei, tinha que jogar os dois jogos com ele. Tinha que jogar os dois jogos. Então, eu peguei os 5 mil dólares já e joguei o primeiro jogo lá, ali, lá, com meus pés, com meus dedos, assim, doendo. E depois, na final, tinha que jogar aquela chuteira, pra você ver. Eu tive até que enfrentar isso aí também. Claro que ia ter a questão do dinheiro, mas ele também usar a chuteira nova, que não estava laceado na época, sabe? Sim. Então, mas falando do Fernandão, que é o Fernandão. Quando eu cheguei no Internacional, fui recebido por ele, vindo Juventude. E ali já demonstrava o grande líder, né, que ele foi. E uma grande pessoa, um cara muito simples, um cara de um coração grande. Até também muito tempo convivi também junto com a família, com a família dele em Porto Alegre. Gostava muito também de cavalo, de pescar. Assim como eu também fui criado assim. Um cara que deixou aí um exemplo muito grande para nós, né, como homem, como cidadão, como pai de família. E uma liderança totalmente diferente, né, porque às vezes a gente acontecia uns tropeços no jogo, mas ele reunia todo mundo, vamos lá, não vamos deixar a peteca cair. Então, também mostra muita grandeza aí do ser humano que ele foi. Deixou o exemplo, né? Acabou acontecendo aquela tragédia. Mas foi um cara que até hoje eu levo muitas coisas que ele passou para mim e para a minha vida também. É, o Fernandão, eu convivi um pouco com ele, né? Quando ele foi trabalhar lá na televisão. E eu me lembro de uma viagem que a gente fez para fazer um jogo Botafogo e Palmeiras, que foi lá em Presidente Prudente. Foi a primeira viagem, assim, com o primeiro contato que eu tive com o Fernandão. Eu lembro dele no Inter, depois no São Paulo, com mais proximidade por eu cobrir os times daqui, né? E aí eu falei, pô, o Fernandão, ele tem aquele jeito lá mais serião e tal, não sei o quê. Aí depois a gente foi jantar. Aí, pô, tava lá um narrador, era o Odinei Ribeiro, eu era o repórter, aí tinha mais um pessoal de coordenação e tal. E o Fernandão depois, ó, podemos jantar, não sei o quê. Eu falei, putz, vai ser uma resenha meio reservada, assim, né? Sim. O Fernandão meio sério e tal. Aí, pô, chegamos na mesa lá do jantar, ele falou, ó, se alguém topar e tomar um vinhozinho, eu tô dentro e tal. Aí eu falei, pô, comigo mesmo, né? Vambora, né? Aí começamos a tomar um vinho, cara, juro por Deus. A gente chegou no restaurante, era tipo, sei lá, 11 e pouco, saímos de lá às 4 da manhã, resenha. Tomando vinho, falando e contando as histórias e tal. Ele falando das empresas que ele tava montando, falando da época do Goiás, depois do Inter, dos títulos e tal. Que cara espetacular, assim, cara. Tipo, um cara fenomenal. E depois a gente trabalhou mais duas vezes, aí aconteceu a tragédia. Mas imagino que para vocês a dor deve ser muito grande de perder o cara que vocês conviviam todo dia, né, cara? Ah, com certeza. Todo mundo ficou muito, né, muito chateado, muito triste com tudo isso que aconteceu. É verdade. Mas às vezes tem um momento que a gente é sério e tem um momento que a gente tem que descontrair também, né? Sabe? Porque às vezes todo mundo quer sério, mas tem aquele momento de descontrair, de brincar, de contar as histórias. O cara era fantástico, maravilhoso. É uma pena, né, cara? É. Uma pena, acontece, que Deus deve estar, né, junto de Deus, e é isso aí, a vida. É, ele era um cara muito resenha muito boa. É, Indião, dúvida, né, para você, falando de Libertadores, mas não Libertadores que você jogou, Libertadores desse ano, você estava confiante que ia rolar para o Inter levar essa Libertadores? Bah, eu estava muito confiante, muito, eu acredito porque o time internacional é bom. Às vezes passa um momento, né, para você ver, que o futebol ele causa surpresas. Eu estava acreditando mesmo, até no jogo lá, que foi quanto que acabou, né, acontecendo contra o Fluminense, né? Para você ver, o futebol, se você não tiver mesmo todo momento ali focado, é fogo. Porque o time da Nacional, os dois jogos do Fluminense, para mim, na minha opinião, jogou muito melhor. E acabou ficando de fora. Eu acreditava, mas acabou acontecendo. O que você teria feito se você estivesse dentro do gramado? O que você teria conversado com esses jogadores para não acontecer o que aconteceu? Pegava o Ener Valencia. Ah, não, mas é fogo. É, às vezes é fogo. Às vezes é coisa do jogo ali, que é, né? Coisa do jogo, porque quando você está ali, ninguém quer errar gol, ninguém quer tomar gol. Ah, só o futebol me explica. Já aconteceu aí de 30 segundos, 20 segundos, você está ali, está sendo classificado, daqui um pouco vai e está fora, entendeu? É uma judiação, é pena, mas vai falar o quê? A gente não tem que falar nada, é o momento do jogo ali que acaba acontecendo. É, e ultimamente o Inter tem sido o time do quase, vamos dizer assim, né? Quase foi campeão brasileiro, o próprio Abel quando retornou. É, torcedor
você, quando está lá em Porto Alegre, lá, enfim, ou você vai ao Beira-Rio, você sente isso do torcedor, que o torcedor está naquela aquela falta de paciência, aquela coisa, aquela ansiedade, porque o time batalha, luta, chega e pá, parece que falta alguma coisa. É, mas é o normal, né? É o normal do torcedor ficar bravo, de cobrar, quer título, quer conquista. Isso é o normal, porque quando você está, daí vem a conquista, o que acontece? Boa, vamos lá, né? Fica feliz, fica alegre. Quando não vem a conquista, acaba ficando triste. Mas o Internacional é um time muito gigante, é um time grande, tem uma torcida pá, gigantesca. Eu que pude, né? Durante esses 10 anos aí, conviver, eu sei que essa torcida é especial, sei que essa torcida esteve em momentos muito difíceis que nós passamos também dentro da competição, eles torcendo, vibrando e acreditando sempre na gente. Então, o Internacional é gigante e a gente acredita aí que dias melhores estão por vir. Você, como torcedor do Inter, quem que você vê aí nessa equipe de hoje, para você é o cara dessa equipe do Internacional hoje em dia? Ah, cara, o time é muito bom, mas eu tive o prazer também de jogar com o Alan Patrick. Hoje o Alan Patrick joga muito, né? É doido, joga bola demais. Meu pai do céu, o cara é craque, né, cara? O cara é muito inteligente. Aquela jogadinha dele, tu pensa que vai fazer, ele escapa do meio de 2-3, Alan Patrick. Claro, é um time muito bom Internacional, mas o Alan Patrick tá bem acima da média, então. Acima da média. É o cara que, se você estiver jogando, teria mais problema para marcar? Bah, teria que dar mais uma chegadinha nos calcanhares dele. Teria que dar um wayzinho, né? Ó, Indião, ó, como a gente já falou aqui, né, no programa, hoje o camisa do avesso é by MrJack.bet. Especialíssimo, André Hernan. Onde tem desafio, tem MrJack.bet e agora tem um desafio para você. Tá? Desafio brabo. É desafio. Eu vou perguntar, mas tem que ser na lata, Índio. Sim. Na lata. Não pode pipocar. Beleza? Sim. Pergunta, você me responde na lata. Fechou? Fechou. Vamos lá, então. Ó. Fala aqui pra gente três jogadores mais difíceis que você teve que marcar na sua carreira. Três jogadores. Ah, eu não... três. Joguei com muitos, vários. Mas tem que escolher três. Tá, beleza. Ó. Romário, o Fred e o Fenômeno. Ah, tá bom de nome, né? Fraquinha a lista. Tá fraca. Tá fraca a lista. Tá fraca a lista. O melhor treinador que você já teve? Ah, mas daí eu falar do melhor, tu me complica, meu Deus do céu. Não, é nem... desafio, é Mr. Jack, hein, Joe? Meu pai do céu. O melhor que você já teve? Abel Braga. Abel Braga. E o seu melhor companheiro de zaga na carreira? Ele vai arrumar uns inimigos aí agora. É mesmo, vou arrumar uns inimigos. É desafio, é Mr. Jack Pet, hein, John? O melhor companheiro de zaga na carreira. Olha só, já que né, o assunto aqui pra você, né, que você tá assistindo aqui com a gente, é desafio, né, meu querido André Hernan? Claro, onde tem desafio tem o quê? Ah, onde tem desafio tem MrJack.bet. Inclusive, ó, se você ainda, né, não conhece MrJack.bet, QR Code tá muito aparecendo fácil aí na tela, o link tá na descrição, você pode deixar o seu palpite certeiro em diversas modalidades, diversos esportes, porque onde tem desafio tem MrJack.bet. .bet, ó, QR Code tá aí na tela para você apontar a câmera do seu celular. Meu querido Índio, faltou alguma pergunta para você que você gostaria que a gente tivesse feito e a gente não fez? Tá doido, foi maravilhoso demais. Duas feras como vocês, né? Me perguntaram tudo, me botaram cada enrascada. Só as casquinhas de banana. Mas me falaram, coisa boa isso aí. Eu que agradeço, vocês são duas feras, um prazer imenso aí ter participado com vocês. Tamo junto, vambora. Tamo junto, cara. Obrigado por ter vindo. Foi um prazer ter você aqui com a gente. Espero que você tenha curtido. Volte mais vezes. Quando quiser, volte aí, que vai ser um prazer estar com você aqui. Eu que agradeço de coração. Obrigadão mesmo, obrigado. Valeu, tamo junto, Índio. André Hernan, cortou o cabelo, você tá fera, moleque. Até a próxima e sempre de olho no relógio pra não perder a hora. Exatamente, André Hernan. Onde tem desafio tem MrJack.bet. Beleza? Tamo junto, Mr. Jack. Esse foi o Camisa do Avesso, mas o Camisa do Avesso com o Índio já foi. Nos vemos a qualquer momento. Tamo junto. Valeu, MrJack.bet. Todos vocês que nos assistiram, se ainda não é inscrito no Camisa 21, se inscreva e voltamos a qualquer momento. Tamo junto. Fui.